Shadow through the sun rays Bom, meus queridos, beleza? Lendo para mais um vídeo aqui para vocês, galera. Bom dia a todos, fazendo um vídeo aqui bem de manhãzinha para deixar vocês atualizados Vou fazer um vídeo aqui, galera, a respeito do K40, um inscrito pediu para falar sobre ele, a respeito de um funcionamento dele e vou passar a dica para vocês, beleza? Bom, galera, vou mostrar para vocês aqui o meu, tá? Eu tô deixando ela aqui agora. Vou mostrar aqui como ele tá. Ele tá aqui, ó, sempre ligado 24 horas por dia. Aqui, ó. Tá com uma antena e. Aí eu, ele, ele tá com duas duas antenas, né? Só que eu tô mexendo nos cabos. Aí saiu daqui, ó. Mas eu vou passar para vocês aqui o que o escrito pediu, né? Esse aparelho tá aqui. Eu tava testando esses outros aparelhos aqui para passar a informação para vocês. Tá aqui o Mimbo X2. Tá aí o é, é Bomba, que é um aparelho que eu não recomendo, tá? A galera comprar. Funciona bem, mas a placa dele quebra muito. Entendeu? É. Só o outro aparelho que, que saiu, né? tem outro aparelho aí, que eu não me lembro qual o, o, o modelo dele que veio para corrigir todos os problemas que essa placa veio entendeu então galera vamos falar aqui a respeito dessa marca aqui beleza o como ela tá funcionando e o que é, como é que se diz como é o funcionamento dela realmente com minha experiência beleza então vou passar tudo para vocês Bom galera, como vocês viram, aquele modelo ali é o K40 Mas independente de ser o K40 Sendo K10, K20, K30 K10 Plus, K20 Plus E K30 não, Acho que deve ter o K30 Plus Ou o K40 galera, isso aí eu já não sei mais tá Eu sei que eu tenho aqui o K20 Plus né, Que eu quis pegar ele com o processador 3507S para ver se iria queimar Até agora ele está funcionando Ele é o aparelho padrão agora da sala Certo? E aqui eu utilizo No meu quarto, esse aparelho aqui No modo 2 antena Então Vamos falar aqui sobre o sistema dele. Muita gente não conhece esse aparelho como sistema de KS dele, que é o sistema de uma antena e internet. A galera se confunde muito porque acha que esse aparelho sempre vai funcionar bem no modo duas antenas. Pois bem, tá certo nessa parte, porém, tá errado na outra. Por quê? Porque a galera que pensam assim, galera, é, não sabe como ele funciona como antena e internet. Muitas marcas, galera, têm seus modos. É, de operar diferente por exemplo tem marcas que roda bem com duas antenas já tem marca que fica ruim com modo uma antena e internet e tem outras marcas que roda bem com uma antena e internet e por aí vai E já tem outras que não roda bem com modo duas antenas por exemplo a DualSat é a, a DualSat para mim ela é a, a que mais trava no modo duas antenas entendeu não é aquela trava explorada mas sempre de vez em quando é uma travada se você botar no modo uma antena e internet ela roda melhor Todo mundo sabe disso, a gente que conhece o Alçata há muitos anos sabe disso, até estava é... conversando com o nosso amigo Jeff até sobre isso quando ele fez um vídeo para vocês aí do de um aparelho que tava com um problema aí. Pois bem, queridos, vamos falar aqui do K40, depois a gente fala de marcas, aí é outra coisa, vamos falar dessa marca aqui. Pois bem, queridos, a Tingosto já tem uma experiência com ela há muitos anos, não é de agora, tá? tem muita gente que pode achar que é de agora. Não, eu tive o um primeiro aparelho K10 em 2016 para 2017. No finalzinho ali, certo? Quando já tava os HDs voltando a funcionar, rodando bem e tal, foi quando veio esse aparelho, foi quando veio um K10 na minha mão. Ele veio que chegar a queimar na minha mão depois, deu um probleminha no CI de 1.5. Era um CI que alimenta a memória. Ele entrou em curto, eu não consegui encontrar esse esse CI Ninguém encontrava, não tinha nas minhas placas, então o aparelho foi jogado fora. Certo? Então, pelo menos pelo tempo dele, para mim ele valeu a pena. Galera, esse aparelho, se vocês querem usar ele como uma antena e internet, pode usar tranquilo. Tranquilo, ele funciona espetacular no modo uma antena e internet. Lá na minha, lá na minha sala, é, meus queridos, quem utiliza é minha esposa? E ela sabe que é codificar, frisar, travar, ela sabe tudo isso Eu já ensinei tudo isso a ela. Então, lá eu deixo o K20. O K20 fica funcionando via Wi-Fi. Certo? E funciona assim: praticamente às vezes durante a tarde, minha filha fica assistindo as coisas lá. Certo? E não trava. Minha filha também já sabe o que é isso: quando trava, ela me avisa. E minha esposa utiliza durante a noite. Que já que ela está no processo de gestação, ela fica sempre descansando, porque já está quase na hora do nosso bebezinho nascer. Certo? Que é daqui a uns um acho que ele está fazendo vídeo aí para vocês também no YouTube. Então, queridos, é, ela sempre assiste a partir das 8 horas em diante. Entendeu? Que tem aquelas novelas aí de, de vai na festa e acabou também. Lá da Globo e outras outras coisas aí também. De lá ela já pula pro telecine, então ela curte vários outros canais que é do gosto dela, como eu também tem um dos meus gostos, que é documentário. Então, queridos, ela sempre utiliza a televisão, ou senão ela deixa a televisão ligada, principalmente nessa época de, de chuva, que aqui tá frio de torá. A televisão tem que estar sempre ligada, recomendo sempre para vocês. Depois vou faço um vídeo sobre isso. E a Tinghost só funcionando com antena e internet. Caiu o Geishar caiu outras marcas. Não estou falando que hoje aconteceu isso, estou dizendo assim que caiu no decorrer do tempo. Né? E o sistema dela sempre prevaleceu funcionando, certo? Roda. Não vou dizer a vocês 100% que não existe, mas roda muito liso. Liso, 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 liso. Para quem tem medo de comprar esse aparelho, muita gente tem um receio de comprar esse aparelho e acha que ele vai dar defeito, é, aliás, acha que ele não vai funcionar bem na questão de uma antena e internet. Vocês estão muito enganados. O aparelho ele funciona muito bem como antena e internet. Por incrível que pareça, por mais que tenha bloqueio às vezes de algumas marcas, a, até hoje a marca que não foi afetada afeta em gosto. Não estou dizendo que amanhã, posso ser que amanhã ela tenha um problema, ninguém sabe. O, é, o futuro só pertence a Deus. Mas o que eu quero dizer para vocês, galera, que desde que eu conheço da linha Gosto de 2016 para cá, que foi um servidor reformulado, né? com novo sistema de segurança, com chip cri é, criptografado de segurança, então, meus queridos, o sistema dela com antena internet vocês podem usar tranquilamente que vocês não vai ter dor de cabeça. Eu estava com três atualizações atrás no K20 e estava funcionando com antena na internet entendeu atualizei para a última agora que saiu que foi a ponto 92, que ela, ela até o sinal é, atualizei passei uma depois passei outra depois passei outra e ele ela, ela voltou aqui tirou aquele bug do sinal né o bug do da tp então queridos se você tem preocupação com esse aparelho aqui de funcionar como uma antena na internet pode ficar despreocupado ele funciona muito bem ele vai rodar liso do mesmo jeito muita gente que tiver aí puder comentar aqui nos comentários eu agradeço mas, para quem tem essa dúvida, pode ter certeza, galera. Esse aparelho ele roda muito bem. Tanto no modo duas antenas, que é espetacular. Como no modo de uma antena internet, que também é espetacular. Entendeu? Tem umas marcas que isso comporta diferente. Entendeu? Depois a gente fala sobre isso, sobre isso aí. Tem marcas que roda melhor no IKS. Outras rodam melhor no modo SKS. Quer dizer, são dependentes de cada marca. Entendeu? Mas, quando a TSS na época era boa, ela era duas antenas. Ela era ruim no IKS. Entendeu? Quando ela caiu. Né? Que ela, ela tinha essa, essa fama né que a galera comprava muito muito para levar para a rural agora quem ficou no lugar dela não falo no lugar de ruindade, né que ela era ruim por causa dos HDs que não segurava mas quem ficou no lugar dela em questão de estabilidade top é a tingoste pode botar aí sem medo ela no modo duas antenas ou no modo de uma antena internet que ela vai funcionar tranquilo sem nenhum problema beleza trava sempre acontece faz parte do sistema alternativo porém galera pode ter certeza que é, é, ela vai rodar bem. Estabilidade sempre vamos ter, galera, como hoje mesmo. Hoje eu tô fazendo um vídeo para vocês aqui, mas tô tá sem energia. E esse apagão que deu não foi só aqui não, foi até em diversos lugares do país, certo? Então sofremos hoje o que? Uma estabilidade elétrica. E vou, aqui o bom é que graças a Deus eu fato tô filmando para vocês, mas aqui eu tenho energia solar. Então ela segurou aqui a tromba, entendeu? Ela tá segurando aqui, tá com bateria ali 13.3 de bateria carregando no painel. Tá, tá funcionando ali a geladeira, não sei de que hora vai chegar. Entendeu? Mas na hora que eu tô filmando, tá sem energia. Aqui eu tô com a televisão ligada, tô com o notebook ligado aqui. Tudo fruto de energia solar que tá sendo gerada agora. Entendeu? Para vocês verem que estabilidade sempre vai ter de todo tipo. E aí, vou reclamar agora. Vou processar lá, vou, vou reclamar contra, contra a selfie. Aqui a gente chama de CELP. Eu não sei como vocês são bom aí. Entendeu? Mas, queridos, o que eu quero dizer para vocês é isso. K40, K10, K. K40, K10, K20, K30, ou os aparelhos todos que estão em gosto, Spotbox, é, Meeble, pode comprar sem medo que eles vão funcionar tranquilo para vocês no modo mantendo internet, beleza? E para quem usa uma mantendo internet, galera, eu gostaria de ouvir a opinião de vocês também. Deixa aqui nos comentários, por favor, se o de vocês rodar isso também, beleza? Pra gente aí trocando ideia, beleza? Lembrando que quando deixa o coraçãozinho lá, significa que eu visualizei o seu comentário, tá bom? Que Deus abençoe e até o próximo vídeo. Valeu!